hoje eu vou mostrar para vocês que a gente vai fazer aqui um parreiral de uva de mesa e eu vou começar a montar ele agora. Então, aqui estão as mudinhas que a gente comprou. A gente comprou 7 mudas de uva de mesa e a gente vai colocar nesse local aqui, ó. Então, aqui é o local que a gente vai colocar. O galinheiro que o Gia tá fazendo é ali. Ali fica a nossa horta. Então, aqui a gente estaqueou aqui essas estaquinhas aqui pra eu fazer. Já tô até fazendo os buracos aqui, já comecei. Porque aonde tá essas estaquinhas aqui, depois a gente vai colocar uma madeira, né, eucalipto. E vai, como vai ser uma madeira grossa, então eu tenho que fazer o buraco um pouco mais afastado, né? Que é onde é que eu vou deixar a muda plantada, porque como a gente já comprou, eu não posso deixar elas assim como elas são por muito tempo, né? Então eu já vou plantar, já vou começar a cuidar, enquanto que ele tá terminando ali a parte do galinheiro. Ele tá lá trabalhando numa outra obra agora também. E a hora que der para trazer os moirões para cá, para colocar, daí elas já estão plantadas, já estão sendo aguadas, daí fica bem melhor. Então vai ser uma parte bem grande aqui. Ele tem uns 12 metros, mais ou menos, por 3. Então vai ser uma parreira bem grandona. Só para vocês terem uma noção aqui do tamanho. E aqui é tudo obra que a gente está finalizando, aumentando a horta, construindo o galinheiro aqui do lado, para ficar tudo pertinho, né? Mas então tá, eu vou continuar aqui, fazer o meu serviço aqui de fazer os buracos para plantar essas mudinhas. Então, galera, depois de uns 2 meses, depois que eu plantei, as mudinhas já estão abrindo as folhas. A gente ainda não conseguiu colocar aqui, formar a parreira, né, com o eucalipto, como eu havia falado no começo do vídeo. Mas a gente vai fazer isso muito em breve, né, assim que der. E olha só como já tá lindinha as folhas. Já estão todas elas, já brotaram. O galinheiro também já está pronto, já está funcionando. E olha aqui, já tem o vinho vindo. E vai ficar lindo esse espaço aqui. Depois que elas estiverem altas, tiver todo o espaço montado, a gente vai gravar mais vídeos, ó. Aqui tá vindo mais brotinhos, a gente vai gravar depois colocando também, vai mostrar aqui pra vocês.